resiliência junto com a capacidade física é aquilo que normalmente, o conjunto das duas coisas, que acaba por proporcionar mais vitórias. Foi aqui que me tornei o ciclista que hoje sou e devo muito a FAPEL, neste caso a toda esta estrutura, e estou muito contente e espero que tenhamos uma grande época, que consigamos alcançar os nossos objetivos, tanto eu como os meus colegas e os objetivos da equipa, e temos um objetivo principal que é voltar a Portugal e esperemos conseguir vencê-la.